Ingukur, noroeste da Austrália. Dinocron, a evolução do mal começou. Descoberto Dinocroc histórico. Desenterrados restos ao noroeste da África de mais de 100 milhões de anos. Arqueólogos dizem que ele mede quase 15 metros. Mandíbula de 1,8 metro de altura. Cientistas especulam que o hormônio encontrado no DNA pode ser a chave do tamanho excessivo do Dinocroc. A gigante da biotecnologia americana, Gereco, lança pesquisa com hormônio de crescimento acelerado. Laboratório Gereco. Versão Marshmallow São Paulo. Como estamos hoje, Judith? Bem, vamos ver. Cresceram 22 polegadas desde nossa última leitura, e isso foi... Tempo da sequência de crescimento, 10 horas. Isso foi esta manhã, doutor. Imagine uma tecnologia que pode rapidamente fazer crescer órgãos lesados. Uma tecnologia capaz de levar uma vaca como a Jersey aqui à completa maturidade em semanas, ao invés de anos, o que significa... mais derivados do leite... e carne. Isso e muito mais é possível com a promessa do TCA. Tecnologia de crescimento acelerado. Bem-vindos ao futuro. Bem-vindos a Jericho. Esperem coisas grandes. Eu vou verificar aquele scanner na saída. Continue a relatar os progressos por enquanto. É muito importante. Boa noite, Judith. Boa noite. Super Bobina.
Espécime B, terminado. Dr. Campbell? Judith? Tudo bem por aqui? Este é o animal de teste em questão. Como pode ver, ele está morto. Esse é o animal que matou aquela moça? Ah, sim. Foi um terrível acidente de laboratório, nada mais. Tá bom, vou pôr isso no relatório. Se existem outras perguntas, o Sr. Mayfield terá o prazer de atendê-lo. Delegado? Sr. Mayfield. A polícia quer falar comigo agora? Lembre-se, o senhor não viu nada. Mas eu vi, senhorita Kennedy, aquilo atravessando a entrada. Não precisamos abrir os segredos da nossa empresa para o exame público. O senhor não viu nada, entendeu? E quanto ao espécime que escapou? O senhor disse que este espécime tem uma vida limitada. Não, não tenho certeza. Tem havido progressos em cada teste. Não há razão para não esperar que este não alcance a maturidade completa. Eu tenho que trabalhar. Cachorro perdido. Lucky. Oi? Oi. Perdeu seu cachorro? O nome dele é Lucky. Há quanto tempo está desaparecido? Desde ontem. Eu pensei que ele ia voltar, mas ele não voltou. Me dá um? Claro. Ele só tem 3 pernas. Cachorro perdido. Falar com Tom ou Michael Benning. Gratifica-se. Você é o Michael? Uhum. Tom Benning é o seu pai? Não, ele é meu irmão. O meu pai morreu. Então, você viu o Lucky? Eu vou procurar por ele, tá? Tá bom. Obrigado, moça. Tchau. Abrigo de animais de Grants Lake. Larry? Estou aqui, Diane. Pode encontrar um registro de adoção? Claro. Alguma coisa errada? É que o cachorro de um garoto que encontrei esta manhã desapareceu. Um vira-lata de 3 pernas. Ah, certo. Eu tenho o número. O número que discou está fora de operação neste momento e não há um número novo. Que idiota. Já é o pagamento? Há um animal solto na reserva que precisa ser alimentado. É importante que você o alimente à mesma hora e no mesmo lugar todas as noites. Temos que fazer com que ele volte até que o capturemos. Eu poderia aprender essa coisa. O meu irmão e eu costumávamos capturar ratos o tempo todo. Estamos trazendo um especialista. Senhorita Paula, eu poderia fazer isso. Senhor Danders, o seu trabalho é alimentá-lo. Apenas faça o seu trabalho. Vou deixá-lo com o doutor para discutir os detalhes. Mas, senhorita Paula, eu posso fazer isso. Então, doutor, que tipo de animal estamos procurando, afinal?
Muito bem, cachorrinho. Você só tem que esperar aqui. Ah, droga. Ah, ficar com esse cachorro feio. É assim que Edwin Dunders vive. Estrada fechada. Michael, não me diga que está andando de bicicleta até esta hora. Ora, eu estava procurando o Lucky. E não é tão tarde. São só 11 horas. 11 é tarde. E você não o encontrou? Eu coloquei esses panfletos do Lucky. Olha, e procurei em todos os lugares. Tá, me escuta e me faça um grande favor. Eu realmente tenho que terminar este trabalho, Mike. Então entra e coma alguma coisa e prepare-se para dormir, tá? E se ele não voltar amanhã, eu vou te ajudar a encontrá-lo. Eu prometo. Tá? Tá bom. Vem, cachorrinho, vem. Vamos, vamos. Vem, cachorrinho. Dali. Vem, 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 vem. Vamos, vamos. Isso, fique aqui. Muito bem. Eu vou amarrar você e você não vai mais fugir. Muito bem, cachorrinho. Calma, calma. Ei, cachorro! Volte aqui, seu idiota! Quer me ver? Sim, senhor. Um homem apareceu ontem e levou um cachorro. Ele deu nome e número de contato falsos. Aqui. Esse é o cachorro. Então? Ele mentiu. Eu acho que ele te fez um favor. Você tem que começar a se livrar de alguns desses animais. Eu estou cuidando disso. Diane... Está com problemas para se livrar desses cães? Eu sinto muito. Eu não posso matar um animal inocente. Eu sei disso, mas está custando muito para os contribuintes. Se os contribuintes cuidassem e castrassem seus animais, não teríamos problema. Eu vou fazer um dia especial de adoção no 4 de julho. Você e a mamãe não têm um cachorro. Hum? Você sabe o que a sua mãe pensa das pulgas. Te vejo depois, gata. E toma uma providência, viu? Eu não vou deixar pegar em você. Seu pai sabe que está aqui? Não. Como vai seu queixo? Curado, finalmente. Então... Como você está? Estou bem. E você? Eu...
Encontrei o Michael outro dia, procurando o cachorro dele. O Luck? É. Eu só queria que ele soubesse que eu não desisti, que ainda estou procurando. Daiane, você está aí? Me dá licença? Daiane! Daiane, atenda, por favor. Sim, Larry. Alguém avisou ter visto o seu cachorro perdido. Disseram que ele estava correndo como um doido perto... perto da reserva Jericho. Tem certeza que era ele? Você está brincando comigo, né? Tá, Larry. Obrigada. 10-4. Se isso tem a ver com o cachorro do Michael, eu tenho que estar nessa, né? Me dá 5 minutos para eu me vestir. Entrada proibida. Reserva Jericho. Área restrita. O Larry disse que ele foi visto por aqui. O que está passando pela sua cabeça? Nada. Só pensando. Em quê? Em como você cresceu. Ah, é? E o que aconteceu com você? Luck! Lá está ele. Luck! Edwin? Vem aqui. Ele não vai vir. Ele tem medo de mim. Eu deixei cair uma bigorna na pata dele quando ele era filhote. Foi um acidente. Que horrível. Tudo bem, tá perdoado. Vamos. Isso é ridículo. Tá bom, olha só, mais pegadas. Parece que ele foi pra lá. Então o que tá esperando? Nós achamos ele. Vem aqui, seu... você tá brincando comigo, né? É engraçado, né? É isso, pode vir. Sai daqui, vai. Me ajuda. Foi idiota.
Saiam! Saiam daí! Saiam da água! Saiam! Depressa! Saiam daí! Saiam! Saiam! Saiam da água! Ele tá falando com a gente? Vamos! Depressa! Depressa! Saiam daí! O que ele tá fazendo? Saiam agora! Vem! Muito vamos bem, sair. Vamos sair da água! Saiam! Saiam! Meu Deus, ele se mata! O quê? Vamos, não, corre, não. Corre! Por aqui! Você está? Abaixa! Abaixa! Fica aqui. Não, fica aqui. Eu vou dar um jeito. O quê? Fica aqui. Cuidado. Ele está acordando. Deveríamos levá-lo para uma delegacia. Não, precisa de um médico. Não, nada de médicos. E nada de xerife, por favor. Tem uma razão para o que eu fiz. Então começa a falar. Meu nome é Dr. Lance Campbell. Eu lamento ter assustado vocês. Se vocês puderem fazer a gentileza de me levar para Jericho, eu explicarei tudo. Por favor. Da instalação tem acesso restrito, vocês entendem, não é? Preciso de alguns minutos para liberar. Corporação de Pesquisa Genética, mais conhecida como Jericho. É uma empresa multifacetada que utiliza a tecnologia genética para melhorar a vida diária. Corte esse papo de vendedor, tá? Por que nos atacou? Não ataquei. Eu protegi a vocês. Ah, tá bom. Do quê? Uma Camira crocodilha, bastante grande. Uma Camira crocodilha? Então isso quer dizer que vocês têm crocodilos? Só um. Acabou escapando e cresceu incrivelmente rápido. E este crocodilo vive na reserva? Sim, mas por quanto tempo eu não sei dizer. Até agora, nenhum dos nossos objetos de teste sobreviveu muito tempo. Mas eu posso garantir que a reserva é segura. Ainda é minha jurisdição, doutor. A Jericho arrenda a reserva do condado. Ah, me desculpem por um momento. Eu não confio nele. Sim? Por que os trouxe aqui? Houve outro acidente. Edwin Danders foi morto. Pelo experimento? Sim. Dr. Campbell, preste atenção. A Jericho não vai se responsabilizar por um cientista maluco. Cientista maluco? Ele foi desenvolvido pelo... A nossa ajuda chegou. Eu sugiro que... Resolva esta situação de uma vez. Ora, boas notícias. Um perito em vida selvagem chegou da Austrália para cuidar do problema. Então, não vamos precisar da ajuda de vocês. Não estava oferecendo minha assistência, doutor. Isto é minha responsabilidade. Vamos entrar, quer goste ou não. Então, onde nos encontramos? Richard Sidney, Dr. Lance Campbell. Pode me chamar de Dick. Quem é a criatura maravilhosa que temos aqui? Esta é a Diane Harper. Querida? E este é o Tom... Tom Bennett. Oi. Bom dia, cara. Com licença. Prazer em conhecê-la, Diane. Doutor, a primeira rodada é sua. Eu não sei se... O quê? Não está com sede? Acho que é a minha vez, então. Quer se juntar a mim? Não se preocupe, eu não mudo. Vamos, vem.
Obrigado. À vontade. Então, o que a Daiane faz? A Daiane é oficial regional de controle de animais. Sou uma ótima caçadora de cães. O que você faz, Dick? Encanto serpentes. O Dick é um herpetólogo. Ele é um perito em répteis. Eu lido com a vida selvagem pestilenta. Qualquer coisa entre serpentes mortais e javalis selvagens. Mas o animal que adoro matar é o crocodilo. Quanto maior, melhor, entende? E então, qual é o seu plano? Isso é fácil. Vamos até a área de alimentação, pegá-lo, prendê-lo e matá-lo. Qual é o tamanho dele? Não posso dizer com certeza. Quer dizer que temos que ter mais cuidado. Alguém aqui já caçou um crocodilo? Eu não caço. Todos caçamos, querida. É da nossa natureza. Ah, eu não sei por que está usando essa roupa. Ora, porque nós vamos caçar, seu idiota. Ah, mas eles não permitem quem não é caçador aqui. E por que isso? É porque existem cervos em toda parte, sabe lá o que o quê? É isso? Isso é como pescar em um barril. Não entre. Represa da Reserva Jereco. Como é que não vimos um cervo? Não vimos um esquilo ou um gambá? Não vimos um porco do mato? Nem mesmo vimos um peixe. Já por chega que... disso! Eu vou dar uma mijada. Fique de olhos bem abertos. Estúpido. Idiota. O que? O que foi? Bunny! Bunny! O meu... Eu... Eu encontrei uma aranha no meu pênis. Ei, corta essa, cara. Você vai acabar espantando o cérebro. Buddy. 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 O que é que há? Responda, idiota! Buddy! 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 Senta aí, eu vou ver o Michael. Você bebe alguma coisa? Quero. E então, há quanto tempo voltou para a cidade? Há alguns meses. Logo depois que meu pai morreu. Oh, eu sinto muito, eu não queria... Ah, não. Tudo bem. Eu não poderia me importar menos com o velho. Obrigada. Eu estou aqui pelo Michael, só estou tentando compensar o tempo perdido. Bom, nós... Tivemos um dia e tanto, não foi? Encontramos um genuíno caçador de crocodilos. Ah, é o australiano idiota e arrogante. É, bom. Eu gostei do Dick. Há quanto tempo você caça cachorros? Há uns 3 meses.
Ou melhor, 3 anos. Eu gosto muito disso. Exceto da parte que querem que eu mate os animais. Que foi? Desculpa, eu não estava rindo de você. Que foi? O Lucky. O Lucky. Eu acho que ele corre muito para um cachorro de 3 pernas. Quase pegamos ele. Eu vou fazer ele lamentar estar na reserva. Sabe, eu pensei muito em você nos últimos anos. É? Eu pensei muito em você também. Onde estávamos antes do seu pai chegar e quebrar o meu queixo? Na terceira base. Eu tinha 15 anos. Agora você tem... idade suficiente. Lucky! Lucky! Vem cá, Lucky! Thank you.
Tom. O que é? Tem que ir. O que pretende fazer com isso? Atirar, tá cheio de tranquilizante. Isso é um atirador de ervilhas. Tem uma ideia melhor? Olhe. Mantenham os olhos bem abertos, amigos. São criaturas espertas. Podem virar o jogo rapidamente. Espere um pouco. Doutor, o que temos aqui? Pelo amor de Deus. Pegadas frescas. Vamos. Estamos perto. Como ele pôde fazer isso? Eu não sei. Onde está a pista, doutor? Área de recreação de Grand Slade. Não esqueça os dados. Tá bom. Doutor, o senhor é bom com armas? Sou. Nós vamos para o barco. Eu vou falar com o salva-vidas. Isso é bom, Brandon. Então fique longe da água, tá? Ah, papai! Tá.
Conseguiram vê-lo? O que está fazendo? Se algum de vocês vir aquela coisa feia, atirem bem no meio dos olhos. Certo? Mais rápido que eu posso. Ai. Ah, que droga, Tom. Perdi a minha melhor faca. Você é maluco? O que aconteceu com ele? Foi emoção demais, não é? Minha nossa. Obrigado. Oh, meu Deus, eu tô aqui. Meu cuidado. Eu vou para o bar. Ele se foi. Se foi. Senhorita Kenneth! Por favor! Senhorita Kenneth! Por favor! O que a Jericho tem a ver com as mortes em Grand Lake hoje? Nada que eu tenha sido informada. A razão pela qual convidei vocês aqui é para deixar claro que, apesar dos boatos cruéis, a Jericho não tem conhecimento ou envolvimento com os trágicos eventos que ocorreram hoje. Senhorita Kennedy, senhorita Kennedy, um de seus funcionários foi morto e existem testemunhas oculares que o Dr. Campbell. O Dr. Campbell tecnicamente não era um funcionário da Jericho. Ele era um prestador de serviços. Mas ele estava usando as instalações da Jericho? Vou deixar isso com o xerife Harper. Senhorita! Precisamos saber mais detalhes. Existe um grande lagarto no lago. Qual é a sua resposta? Estamos investigando os acidentes no lago. Até maiores informações, todas as atividades estão suspensas. O parque está fechado. Mas espere um pouco, nós precisamos fazer o nosso trabalho. Obrigada, muito obrigada. Espere, por favor, responda. Xerife! Não acredito. Eles não disseram nada. Senhorita Kennedy? Já sei. Na semana passada, um filhote de crocodilo matou uma moça no seu laboratório.
Agora eu tenho um lagarto gigante matando pessoas no meu lago. Qual é a ligação da Jericho com isso? Nenhuma que eu saiba. É mentira, e a senhorita sabe. Já terminamos. Se o senhor tem mais perguntas, encaminhe para o nosso departamento legal. Quanto tempo ele vai ficar assim? Ah, eu não sei. 2 horas, talvez. É um tranquilizante forte. É. Essa é a casa dele, é? É. Ele é um artista. Artista? Isso explica tudo. Olha, acontece que eu gosto muito dele. É ele que faz tudo isso? É. Se chamam esculturas. Esculturas. É, parece que eu e você nunca vamos cantar afinados, não é? É, afinados mesmo, eu acho que não. Você não pode mesmo ter tudo, não é, querida? Que tal uma carona até o bar? Na verdade, meu pai gostaria de falar um pouco com a gente. Está apaixonada pelo artista? Do que estão falando? De um crocodilo gigante. Eu já vi de tudo, mas nada como isso. Não é um crocodilo comum. Jericho. É, Jericho. Bowen, arrume um mandado para Jericho e certifique-se de incluir a senhorita Kennedy. Pode deixar. Quebrei minha melhor faca nele. E é feita de aço. E como matamos essa coisa? Com gás. Monóxido de carbono. Vertebrados são muito suscetíveis a esse gás. Ela tem razão. É assim que fazíamos crocodilos saírem das tocas. E como é que vamos achar esse bicho? É aqui que ele vive. Deve se alimentar em outro lugar, mas vai voltar. Esperamos até de manhã. Não, hoje. Vamos matar esse bicho hoje. Matá-lo com o quê? Diane, eu vou usar todo o poder de fogo que temos. Temos que acabar com aquela coisa esta noite antes que mate mais alguém. Pai, se alguém vai morrer, vai ser... Diane, por favor! Xerife, talvez seja melhor esperar, ser paciente. Escuta, Dick, quem manda aqui sou eu, tá bom? Kerrigan! Sim, senhor. Sem drama. Faça como quiser, xerife. Sabe onde me encontrar. Tire o doutor de crocodilos daqui. Vamos andando. Muito bem, homens, espalhem-se. Vamos lá. Xerife! Xerife, acho que encontrei alguma coisa. Pessoal, tem alguma coisa aqui. O que foi? É uma bicicleta, ou o que restou dela. Que droga. Oh, não. Pro Tom. Me contar o quê? O que que é isso? Não, não, não. É melhor você não ver isso agora. Por favor, ei, espere! Ei! Não.
Sinto muito. Eu não posso deixar você ir. É perigoso demais. Mas eu sou parte disso. Diane, por favor, escuta aqui. Se alguma coisa te acontecer, eu nunca vou conseguir me perdoar. E você pode imaginar o que a sua mãe vai fazer comigo. Tenha cuidado. Tudo bem, todos aqui. Quero que fiquem juntos. Mantenham o contato de rádio. Vou tentar atrair o bicho para a costa sul. Se conseguirem atirar, façam isso. Não esperem minhas ordens. Vamos lá. Ei, eu quero um copo e uma garrafa de qualquer coisa. Deixa bem aqui. Parece que viu um fantasma, amigão. Meu irmão. Meu irmão de 12 anos. 12. Só mais uns instantes, senhoras e senhores. Nós já vamos começar a partida. Sei como se sente. Olha, você... não sabe como me sinto. Um daqueles miseráveis matou meu filho há alguns anos. Muito bem. Daqui poucos segundos, senhoras e senhores. Bom, eu lamento por você. Começa a partida. Ed está com a bola. Michael passa para Ed. Quase que Ed marca mais um ponto. Ed de novo. Xerife, aqui. Cadê ele? Cuidado! Vai, atira! Atira! O que está acontecendo? O que está acontecendo aí? Respondam! Collins, Minnie! Respondam, respondam! O que está acontecendo aí? Respondam! Ali. Que loucura. Alguém está vivo aí? Por favor, responda.
tirar a gente daqui, agora. Pai? Cinco dos meus homens foram mortos ontem à noite. Nós queremos tentar aquele seu plano. Queremos o Tommy com a gente. Eu não acho que seja o momento certo. Eu ajudo. Vamos matar ele. É isso aí. Como vai indo? Tudo pronto, chefe. Como vamos atrair o bicho para o túnel? A gente não vai ter problema. Temos uma ótima isca. Que isca? Ah, não. Você não... Não, você não o quê? Ele pensa que vai usar os cães. Pai, por favor, não use os cães. Eu preciso usar os cães. Não vou permitir. Sendo do controle de animais, eu estou no comando e eu digo não. Tá bom, então você está despedida. Quê? Não pode fazer isso. Eu posso, sim. Aliás, eu já fiz. Escuta, Diane, não é sua decisão, é minha. Eu não vou permitir isso. Diane, por favor, não faça isso. Não, você não faça isso. Eu vou impedir. Kerrigan! Algema ela. O quê? Mas tem certeza, senhor? Vai logo. Ei, não, fica longe dela. Algema ele também. Ah, o quê? Você não pode me prender. E quem falou em prender você? Eu estou te detendo. Tem muita diferença. Leve eles pra lá e coloca na minha caminhonete. Deixe que eles se acalmem. Pai! E você e o Campos vão pro barco. Os cachorros não! Você não pode usar os cachorros. Vocês dois vão fazer um bloqueio de 1 quilômetro ao sul daqui, tá bom? Andando. Solta! Pai! Para! Ah, você não vai me prender também, vai, amigão? Nunca se sabe. Vem cá, vem me ajudar com os cachorros. Aquele já está pronto, Charlie? Que pia.
piada. Pronto. Pegue esse aqui. Esse é o último? É. Espera, espera. Calma, amigão. Kerrigan. O que é? Vi uma coisa. O que é que você viu? O que você tá... Onde é que você aprendeu a fazer isso? Ou é melhor eu não saber? Você vem? Pra onde? Tô indo buscar meus cachorros. Acho que tá na hora de apagar a luz. Luz? Você quer dizer o holofote? É isso aí, cara. Tá bom, desliga o holofote. Sabe, seria uma boa ideia se você aprendesse a se expressar melhor. Tá bom. Tem razão. Pega o maçarico. Pega esse acendedor aqui. Muito bem. Agora o registro do tubo vermelho. Vire-o em sentido anti-horário até você ouvir o gás saindo do bico. Muito bem. Agora coloque o acendedor perto do bico. Acenda a chama. Muito bem. Agora esse registro aqui, ó. Gire bem devagar. Muito bem, ótimo. Agora aponte no meio da ligação, tá bom? Tá pronto? Vamos lá. Cuidado, tá? Você ouviu? Oi, chefe. É o Kerrigan. Ele está aqui. Atrai ele para a praia. Sim, senhor. Você ouviu o xerife. Despeja isso. Despeja. Agora eu te pego. Cuidado! Xerife! Xerife! Está se aproximando da praia! Vamos lá! Oi, querido. Oi. Chegamos, tá? Tá tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Depressa. Ah, pronto. Vai, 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 vai! Droga! Anda, vamos! Vamos! O que aconteceu? É o crocodilo, senhor. Está atrás da sua filha. Depressa! Depressa! Vai! Vai! Anda! Anda logo! Corre! Vai! Depressa! Depressa! Vamos, vamos! Vai logo! Aqui! Ele está chegando! Vai logo! Logo! Vamos! Anda! Anda, anda, anda! Aqui dentro, aqui dentro, aqui dentro! Porra! Porra! Vamos, entra no túnel, entra no túnel! Ele está atrás da gente! Depressa, depressa! Pronto! Vamos! Ah, meu Deus! Tom! Ele está aqui! Presta! Presta! O que você está fazendo? Tom! Daiane! Vamos! Vamos, vamos! Ele está voltando! Ele está voltando! Eu sei que Daiane, ele está voltando! Você está bem! Ajude a gente! Vamos
Vamos sair daqui! Não, vamos anda. Sair daqui! Diane, saia daí! Xerife, não me decepcione com aquela armadilha. Diane, corra! Jake! Cheire um pouco disso, miserável. Cheiro bem? Oh, meu Deus. Jake! Jake! Saia daí! Vem me pegar. Aí eu não acredito. Jake! Fecha o portão! Vamos, vamos! Aquela coisa não saia de lá. Será que vai funcionar? Primeiro, seu pai quebra o meu queixo, depois me algema. Eu adoro ele. O que é isso? Quem é? Ela que me contratou. Cadê o animal? Está lá. Vamos. Use o projetor luminoso. Eu lamento, senhor. Ela soube dos acontecimentos pelo rádio. Tudo bem. O que quer? O público precisa saber que não tem mais perigo. Não é? Não estou ouvindo nada. Então abra o portão. Preciso fazer isso depressa. Eu tenho um homem ferido. A gente conversa depois. Vamos. Abra. Sim, senhora. Vamos ver isso. Não que isso vá mudar alguma coisa, mas... Você pode sair com a minha filha. Obrigada, pai. Cuida dela, hein? Muito obrigado. E você? Quando é que vai voltar para a Austrália? Depois de visitar alguns lugares. É um homem de sorte. Como a Jericho ficou envolvida em tudo isso? Assim que soubemos que havia um problema, contatamos o xerife Harper e seus homens. Disponibilizamos os recursos que tínhamos, incluindo o nosso colaborador, Dr. Campbell, que, infelizmente, sofreu um terrível acidente no lago. Havia um plano? Não. Mas nós elaboramos um. Depois da trágica perda, nós decidimos entrar e aí... Ela está ajeitando as coisas. O mundo funciona assim. Vamos, Dick. Até mais.
Talvez pudéssemos acender o gás de novo. Obrigado por estar lá. Eu sempre vou estar. Se você quiser. Se não fosse pelos esforços da Jericho, poderíamos não ver o fim desta fase de incidentes. Felizmente, para Grants Lake, fomos capazes de reunir a nossa equipe de peritos para estudar o problema e... O que está fazendo? Eu não terminei ainda. Vamos sair daqui! Onde é que ele está? Para onde ele foi? Cadê ele? Onde é que ele está? Não podemos ficar aqui. Ei. O que é? O trem. É. Temos que passar para o outro lado do trem. Nós não podemos. Temos que ir agora. Não, espera. Onde está indo? Espera aqui só um pouquinho. O que você... Muito bem. Aqui. Vamos. Ele não está aqui. Ele sumiu. Me ajuda com isso aqui. Eu vou vestir. Muito bem. Aqui, me ajuda. Isso. Depressa. Vamos. Trilho!
pelo Michael. Vamos a algum lugar juntos. Quer dizer como em férias? É, como em férias. Por um mês ou dois. É. Tá legal. Você dirige? Ancient pain.